Às vezes não dá. Sempre a travar nas subidas, não percebo, não percebo. Isto tens de começar. Dia. Agora tem o bi. Vais aparecer muitas vezes de frente, quer? Bora, bora, bora. Não travem o Jorge, não travem o Jorge. Vai, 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 vai
Ricardo? Ricardo, como é que estavam estas pastilhas atrás? Que agora fez um barulho um tanto ao quanto. Está, já está.